A nível de modificações, o ronco está diferente, o que é que ele tem? Tem uma linha da American Racing específica para este modelo. Ah, ela é mesmo específica. O que é que inclui? É a linha do meio? É, do meio e panelas finais. Panelas finais. Tem os catalisadores ainda todos. Exatamente, tem os dois catalisadores. E já faz este barulho. Tem os supressores. Mas decidi não montar. É muito louco. Tração traseira, motor atmosférico. Olha agora aqui, se o controle de tração. Ah, nem pensar. Nem pensar nisso. Já tínhamos virado do boneco. Não. São Megan Racing? Megan Racing. Vamos lá ouvi-las. Bora. Ele vai sempre a escrever, pô. E o ronco é muito, muito louco. Parece uma moto. Às vezes dizem que animais ajudam as pessoas a superar coisas e acontecimentos, pessoas, mas hobbies, gostos, força própria também ajuda, que é o caso do gosto que tu tens por os carros, pelo desporto, claro. Fez-te superar uma adversidade, digamos é. Assim. Então, como vos contaria à malta o que é que se passou? Ou o que é que te fez ter uma reação assim mais positiva para a vida? Aposta acontecer o quê? Sim, tive um acidente há cerca de 3 anos e meio. Tive um acidente de moto. As motas, é um perigo. A culpa não foi da moto, não é por ser moto, se fosse de carro. Pois, era igual. Pronto, dada a situação que é, um carro não podia ser, mas pronto, né? Quando tem que acontecer, acontece. Sim. Sim, foi um acidente de moto e fiz lesão do plexo braquial. Os nervos. Controlo o braço, são 5 raízes, arranquei-as da coluna. Ei! O que te fez ficar como se tivesse o braço imobilizado? Tivesse o braço desligado. Ficou desligado da ficha, exato, digamos assim. Exatamente, ficou desligado. Sim, a moreira era mais fácil.